Chega mais. O que foi? Dá só uma olhada na cara da Teta. O que que houve? Entra aí que a gente te conta tudo. Vai. Que barra! É, a barra tá pesada, moro. Os homens estão arrochando mesmo. É, isso eu sei. Estão levando até os locks. Só que agora pintou mais sujeira. Os homens disseram que nessa semana não vão prender nenhum carinha. Só que em troca, todo mundo tem que sair pra rua e descer porrada nas putas, moro? Que sacanagem! É foda, moro. Repeat, sure. Como é que é, Moreno? Não tá quente esse rango? Dói muito. Porra. Quem foi, hein, Teca? Não dá pra falar. É isso aí, Morena. A Teca levou a dela. E se não quiser dançar, eu acho bom você dar um tempo noutra. Tô sabendo. Tem nome? Tem. Então diz. Filomena. Filomena de quê? Maria Filomena da Silva. E você tá com quantos anos? 19. Completos? Quase.
Vocês são novas aqui e ainda não me conhecem. Meu nome é Yolanda. Eu sou responsável pela vida de vocês aqui dentro. As que tiverem bom comportamento vão ter de mim tudo o que precisarem. Vocês podem perguntar para as outras. Elas sabem que eu não minto. Que podem confiar em mim. Eu não suporto mentir. Eu sou incapaz de dizer qualquer coisa que não seja verdade. Por isso vocês podem acreditar quando eu digo que aquela que for desobediente vai se dar muito mal. E eu não falo por mim, não. Eu falo pelo diretor. Ele é um verdadeiro pai para vocês, mas se alguém desobedecer, ele não deixa barato. Muito bem. O almoço será servido às 11h50 e o jantar às 17h45. A hora de comer é uma hora sagrada. É Deus quem nos dá a comida. Se temos o que comer, devemos agradecer a Ele. Por isso o refeitório é o lugar de mais respeito aqui dentro. Quando estiverem sentadas, vocês devem ficar com as costas erguidas e as duas mãos sobre a mesa. A cabeça deve ficar baixa, mas nunca apoiada sobre o braço. Se vocês estão comendo, têm de olhar para a comida e nada mais. Por isso, nesse lugar, é proibido olhar para fora do tampo da mesa. É só. Sexta, dia 7. Como é que tu veio parar aqui, hein, Filomena? É que eu marquei lá no viaduto do chá. Tu dançou em qual, hein? Flagrante de 155. Na hora que a gente tava roxando um velho. Ah, então tu é chegada num velho também, é? Vai se fuder, menina. Dançou só você, Filomeno? Só. Mas quase que o meu malandro dança também. Ele deve estar puto comigo. Quando eu sair daqui, acho que ele vai me descer maior cacete. Sim, mas vai demorar muito. Até lá ele já te esqueceu. Que nada. Ele vai invadir isso aqui com a turma dele e me tirar hoje mesmo daqui. Duvido. Quando a gente entra aqui, todo mundo se esquece. Ninguém se lembra mais. Ninguém te procura. A única que vai poder sair logo daqui sou eu. E como é que você vai sair? É que faz quase 2 meses que eu tô aqui e até agora não me desceu. Se eu tiver de barriga, eu vou ter que sair pra parir. E aí... Vocês vão ver como que eu falei a verdade, viu? Ele vai invadir essa merda aqui hoje mesmo. Deixa eu ficar na sua cela para quando ele chegar. Depende. Depende do quê? Do que você me der em troca. O que que você quer em troca? A boca. Que boca? A sua. A gente combinou só a boca. E daí? Outro dia a gente troca outra coisa. Tá legal, outro dia a gente troca então. Para! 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 Para!
Larga minha série, vai. Que é? Tá tudo bem, Olana? Tudo bem, Lucinha. Pode ficar tranquila. Você não está grávida. Então por que não desce? Você tem uma infecção que não deixa descer a menstruação. Mas a doutora vai fazer uma curetagem e você fica boa logo. Vai doer? Vai, um pouco. Mas você não quer ficar boa? Quero. Silêncio, toda! Holanda não tá aqui hoje. Acho que tá examinando a Lucia. Silêncio, vocês aí. Você tá ruim? Não. Ruim ela não tá. Mas ela vai morrer? Que morreu o quê? Diz quase ninguém morre. Mas dói tanto. Passa logo. Eu não tava mesmo grávida, né, Yolanda? E por acaso você queria ter um filho? Sei lá. Você devia dar graças a Deus por não ficar grávida. O que você ia fazer lá fora com o filho, já pensou? A vida do outro lado é fogo. A nossa vida é aqui mesmo. Somos nós com nós mesmas, é só. Lá fora não tem auxílio, não tem salvação pra ninguém. É sempre um contra o outro. É guerra. É maldade. É devassidão. A minha obrigação é não deixar vocês saírem daqui. Lá fora vocês estariam perdidas e aqui dentro vocês estão salvas. Agora vamos dormir. Filomena? Sabe que só agora eu vi que você é uma menina bonita? É que não dá pra perceber isso debaixo desse cabelo todo esgrenhado. Você precisa de um trato da cabeça aos pés. Você vem comigo, Filomena. Thank you.
cabelo desgrenhado. A pele maltratada. Eu vou dar um jeito nisso. Se nós estivermos sozinhas, você não precisa me chamar de senhora. Tá legal. Sabe, você ficando comigo, você pode ter tudo o que você quiser. Agora só tem uma coisa. Eu vou te dar tudo. Mas eu não aceito ser traída. Fica tranquila, Yolanda. Vem cá, me diz uma coisa. Onde é que você gosta de passear? No circo. Circo? É, por quê? Não sei. Quando eu era pequena, eu até pensei de fugir atrás de um, mas não dava pé. Minha tia ia logo atrás de mim me buscar. Mas também ela tinha que trabalhar, e eu tinha que ficar tomando conta dos filhos dela. Mas de tanto olhar, eu até aprendi a fazer umas coisas. Eu nunca vou esquecer. Oi, Suleta! Ei! Por onde é que você fotografa, hein? Ah, eu fotografo por aqui, ó! Pela sua cabeça! Sua cabeça é a lente da máquina! A lente da máquina! Isso, pronto! Oi, Suleta! Ei! E por onde é que você olha, hein? Eu olho por aqui, ó! Pô, tô maior gringo de ficar aqui do lado das guardas, hein? Por quê? Porque todo mundo vê que a gente tá numa pior, né? Sabe não dá pra gente sentar ali na frente? Não. Pô, Yolanda, sabe, te pedir tanto, que custa a gente sentar ali na frente pra ver legal, pô. Tá bem, pode ir. Agora aquela fotografia é 3x4 ou aquele corpo inteiro? É de corpo inteiro. Ah, então vamos ajeitar aqui de frente pra frente. Isso, sim, vamos assim ajeitar o cabelo. Atenção, olha, olha, tá sorrindo pra câmera, hein? Sorrindo para a câmera. Atenção, sorriso, lá vai! Atenção! Ah! O que foi isso? É que essa máquina é muito barulhenta! O senhor tem certeza que essa máquina funciona? Tenho! Tenho certeza! Certezíssima! Absolutérrima! Essa máquina daqui, se ela não quiser funcionar, eu dou um tapa nela! Aí ela funciona! Tá bom! Quando eu posso vir buscar a fotografia? Ah! Quando o Brasil for campeão do mundo, a senhora pode vir buscar a fotografia, viu? Muito obrigado. Ai, Margarito. Você viu, Margarito? Margarito, onde é que você tá? Margarito, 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 onde é que você... O que você tá fazendo aí, menino? Vem cá, vem cá. Não! Você só ganha beijinho de mulher bonita? Eu agora, eu. Margarito, vem cá depressa, Margarito. Ah, tá bom, Margarito, faz o seguinte, você então agora é fotógrafo, e eu sou a câmera. Menos burro do que eu pensava. Então vem, me cobre aqui, sim, me pega o pano, me cobre, reflexo. Agora vamos esperar uma mulher bonita. É aqui que se tira a fotografia, é? Cabelinho, cabelinho.
melhor assim, pra trás, viu? Agora meu beijinho. Beijinho! Beijinho é bem! Margarida, muito prazer, hein? Muito prazer. Prazer. Como é que você se chama? Maria Lúcia. E eu, Janete. Janete? Que nome bonito. Que número você vai fazer agora? Trapézio. Trapézio? Eu já fiz um pouco de trapézio. Então, quer subir com a gente? Tem lugar pra mim? Não sei. Talvez tenha. Você tá louca? Louca por quê? Não tem lugar de trapezista? É, eu falei que podia ter. Então eu venho. Não é mentira, não. É verdade. Pode esperar. Senhoras e senhores, para encerrar nosso espetáculo desta tarde, iremos apresentar um número verdadeiramente espetacular. Com vocês, os grandes trapezistas, Irmãos Ajá! Aquele dia no circo, eu pensei que você fosse fugir. Sério? Sério. Seríssimo. Como você pode ter pensado isso? Não sei. Medo de te perder, medo... medo de ser abandonado. Bobagem sua. Fica tranquila.
Podem sair. Eu quero ficar sozinha com ela. Tentar fugir de novo, vai levar um cacete que vai se arrepender de ter nascido. Estão ouvindo? Vocês precisam entender de uma vez por todas que se vocês foram varridas das ruas, é porque a cidade estava imunda com vocês. É trombadinha, é puta, é essa bicharada toda por toda parte. E esse bando de nordestinos também que vem pra cá pra tirar a paz da gente. E essa criolada que não para de ter filho, só sabe ter filho. Vocês têm merda na cabeça! Não adianta dizer para vocês voltarem para seus estados, não. Vocês moram aqui embaixo da ponte, mas não saem daqui! Vocês querem ser igual a gente, mas vocês não são! Se pudesse, eu fazia uma lei para acabar com vocês, para nenhum de vocês mais ter filho. Vocês têm que ficar aqui dentro! E não sou eu que quero vocês aqui, não! É a cidade que não quer vocês lá fora! O quê? A perua. Se der pra gente se esconder dentro, a gente se manda. Não vai ser mole. E daí? Vamos lá? Vamos. Armado aqui? Me falaram que foram para o Paraná. O senhor sabe que cidade? Eles foram para um monte de cidade. Só que eu não sei o nome. Só sei que é tudo para o Paraná. É que eu também sou de circo, sabe? E ia trabalhar com eles. Mas você não estava no espetáculo, né? Ah, não. Não vou começar agora. Você é minha baby Janete. É Janete. Você é minha baby Janete. Quero uma alô Janete. Janete baby. A avenida é comprida, é comprida. Vamos cuidar um pouco sobre ele. Você é minha baby Cheque. Eu tiro a roupa, viro o pé, é
Janete. Você é minha baby Janete. Me espera lá na lanchonete. Janete, baby. Amenida, é comprida, é comprida. Me dá um pão, Janete. A vida é minha, meu doente. Aqui. Vou tirar a roupa, tiro o pão, Janete. Amenida, é comprida, é comprida. Amenida, é Quer passear, boneca? Pra onde você vai? Dependendo, eu vou onde você quiser. Eu tô indo pro Paraná. Assim não dá. Não pode ser mais perto? Não. Ah, então dançou. Falou. Ó, guria. Onde é que tu vai? Pra onde você vai? Vou pra Santa Catarina. Você me dá uma carona? Mas claro que dou. Louco de bom.
Marília aproveita para mandar a sua mensagem romântica à sua querida Ivete lá em Mocosa. Aguenta a saudade, coração. Tu acha isso bom? Ficar lá no trapézio? Nossa, tão bacana! E depois tem as luzes, as roupas, as palmas. E a vida? É ótima! Quando a gente não tá fazendo um número, tá assistindo um dos outros. Às vezes tem que ajudar o palhaço, o equilibrista. E as viagens? Nossa! A gente nunca enjoa de uma cidade, tá sempre num lugar novo. Tu acha isso bom? Ah, eu acho. Não é gostoso estar sempre viajando? Olha aqui, guria. Eu moro em Santa Catarina. Toda semana eu pego uma carga e vou até o Rio de Janeiro. Lá eu descarrego. E se eu quiser ganhar algum dinheiro, eu tenho que pegar um outro carreto de volta pro sul. Quando eu chego em casa, no sábado, de noite já, no domingo, eu tô abostado. Durmo o dia inteiro. Eu acho até que minha mulher arrumou outro homem, sabe? Ela tá querendo se separar de mim. Mas também, nem trepar de não trepar mais, vai. É, de estrada pra mim é isso, Trapezista! Acorda aí, guria! Já chegamos em Curitiba? Tu sabe onde é que tá o circo? Que se tu sabe, eu posso te levar até lá. Não, eu sei sim. Não, não precisa levar, não. Eu fico aqui mesmo. Olha, guria, tu me contou um monte de maravilhas desse tal de circo teu aí. Mas pra mim, tu tá é numa naba federal, hein? Mais perdida do que cego e tiroteio. Tu tem plata? Não tenho nada. Você dá uns pila aí pra tu ir te defendendo, né? Toma aí, pega. Legal, gaúcho. É pouco, mas é dar de coração. Tchau. Tchau. Te cuida, hein? Tá. Ei, guria. Me devolve o pala, né?
Ih, Gaúcho, eu não ia roubar teu fala, não. Você foi tão gente fina comigo. Não é por nada, não. É que esse aí é da minha estimação. Tchau. Com o dono do circo, ele tá aí? Tá lá dentro no picadeiro. Pode entrar. Obrigada. Oi. Oi. Eu queria falar com o dono do circo. Sou eu mesmo. Muito prazer, meu nome é Janete. Muito prazer. Eu sou amiga do Margarido, um dos irmãos Ajax do Circo Royal. Ah, eu conheço ele. Pois é, eu também já fui de circo. E o Margarido me convidou para trabalhar com eles. Como me disseram que o circo estava armado aqui em Curitiba, eu vim de São Paulo para encontrar com eles. O senhor sabe onde eles estão? O Royal? É. Aqui em Curitiba? É. Essa semana eles estão em Serra Dourada. Serra Dourada? Fica longe daqui? Meio longe, sim. Ó, hoje não vai dar para você ir mais não, hein? Só amanhã. Só amanhã? Você não tem onde dormir essa noite? Acho que não. Então você fica com a gente. Você dorme, descansa e amanhã você vai pra Serra Dourada. Tá bom? Tá bom. Cerveja que é cada um por si, viu? Não tem vergonha, não. Vai, gasolina. É isso aí, vai comendo mesmo. Pode deixar. Mais aí. Pode deixar. Deixa o espetáculo de hoje, pegou, né? Bom? Então você é amiga do Margarido? Sou. A senhora conhece ele? Ah, se conheço. Eu conheci esse menino desde que ele nasceu. Você conhece o pai dele? Não, só de nome. Coitado do velho Ajax. Que Deus eu tenha. Ele sim que era um verdadeiro trapezista. Esses meninos precisam ainda aprenderem muito para chegarem aos pés dos velhos irmãos Ajax. É, mas aqueles eram outros tempos. Eram melhores? Melhores? Eles eram maravilhosos. Eram dois irmãos e uma irmã. Eram verdadeiros pássaros. É, mas o velho Ajax morreu antes de formar um trio. Não teve tempo nem de formar uma menina. Coitado. Mas você é amiga mesmo do Margarido ou é namorada? Ai, nem sei. Comigo você pode se abrir, pode contar tudo. Então eu vou contar a verdade. Desde que a gente se conheceu, que tem alguma coisa no meio. No começo eu achei que era brincadeira, mas depois a coisa foi ficando mais séria. E como eu já fui de circo, eu acho que tem tudo pra dar certo. A senhora não acha? Acho. Será que o velho Ajax aprovaria? Isso eu não posso responder por ele. Ele era um homem rígido. Só aprovaria a entrada de alguém na família que tivesse serragem nas veias. Mas como você disse que tem, eu acho que ele não se oporia. Quando você encontrar o Margarido, dê um grande beijo nele. Um beijo da velha Carmen, a cigana.
Moço, você sabe onde que tá o circo? Sítio? Circo. Circo. Circo tá mais aqui. Eles foram embora, a praça tá muito fraca. E você sabe onde que ele tava armado? Sei. Ó, você segue até o fim daquela rua, pega direito, ela tem um terreno e estava ali. Só que já foram embora, viu? Falou. Tá. Onde que foi o circo que estava armado ali? Não. Você não conhece alguém que possa saber isso? Por que, que você quer saber? É que eu vim desde São Paulo até aqui atrás dele e a gente se desencontrou. Vem comigo. Dá licença, tia. O que, que é? É o seguinte, essa menina, ela estava procurando o circo que estava aí. E como ele foi embora, ela pediu pra ficar com a gente. Trabalhando? É, sim, senhora. Vem cá, menina. Senta aqui do meu lado. Como é seu nome? Janete. Em primeiro lugar, com as roupas que você tá usando, nenhum homem vai olhar pra tua cara. Agora, se olhar, a coisa aqui funciona assim. Os fregueses têm que ser sempre bem tratados. Aqui é o lugar onde eles vêm pra se esquecer dos problemas. Eu não quero menina minha esquentando cabeça de nenhum freguês com problema, entendeu? Quanto é dinheiro? Metade pra casa, metade pra vocês. Quantos anos você tem? 19. Para as meninas mais novas, a porcentagem é maior por causa dos riscos. Mas em compensação, quanto mais nova vocês é, mais os freguês que é vocês. Você topa? Topo. Vou cavalgar por toda noite. Por uma estrada colorida, usar meus beijos como açoite e a minha mão mais atrevida. Vou me agarrar aos seus cabelos pra não cair do seu galope. Vou atender aos meus apelos antes que o dia nos sufoque. Vou me perder de madrugada pra te encontrar no meu abraço. Depois de toda a cavalgada, vou me deitar no seu cansaço, sem me importar se nesse instante sou dominado ou se domino. Vou me sentir como gigante, ou nada mais do que um menino. Janete, você não vai me contar quem é o tal do namorado que você tem no circo, não, é? Um dos trapezistas. Você conheceu? Conheci muito. Qual dos dois? Os dois. Ah! Estrelas mudam de lugar, chegam mais perto só pra ver, e ainda brilham de manhã depois do nosso adormecer. Na grandeza desse instante,
vai mesmo embora? Vou. Eu preciso encontrar o circo. Minha vida é lá. Você me desculpa, Janete, mas eu não consigo acreditar na tua história. Tá louca, tia? Imagina que eu ia inventar essa história se não fosse verdade. Sei lá. Sei lá. Cada um é que sabe de si. Eu não posso obrigar ninguém a ficar aqui. Mas se um dia mais tarde você quiser voltar, tá limpo. Puteira é que nem coração de mãe. Tá bom, aguenta aí, vai, mano, que eu vou descer pra ver quem é, tá? Aquela parte final. É, só a parte final. Só a final. Isso. Mais uma vez. Mais uma vez. Ótimo. Vamos. Você lá. Aqui? Você não falou que tinha lugar pra mim? Bom, eu disse. Eu falei em São Paulo que eu aceitava o convite. Olha, me desculpa, tá, eu. Eu sei que você tem um nome bonito, só que eu não tô lembrando qual é. Janete. Você não lembra porque não acreditou que eu era capaz de vir, né? Olha, Ginete, faz uma coisa. Senta aí um pouquinho que eu vou falar com meu irmão pra gente parar um ensaio, tá legal? Tá legal. Mano! Que loucura, mano. Sabe quem tá aí? Bom, e se ela tiver jeito pro trapézio? Deixa de bobagem, Margarida. Como ela chama? Janete. Janete, o negócio é o seguinte. A gente acha que é melhor você voltar pra casa. Teu pessoal deve estar preocupado com você. Eu não deixei ninguém preocupado comigo. E eu não vim aqui pra voltar. Só se a gente experimentar ela no trapézio, né, mano? Ah, isso é com você, Margarido. Eu não tenho nada com isso. Eu sabia que você não ia mancar comigo. Que eu nunca vi aqui. Eu sou a Janete. Muito prazer. Muito prazer, eu sou Mário. Mário? Mas seu nome não é Adalberto? Não. Adalberto é meu nome artístico. Meu nome mesmo é Mário. E você, o que é que faz? É que o Margarido me convidou pra trabalhar com ele. Olha que danado, nem me disse nada, hein? Ah, é que eu ainda não comecei, né? É, e daí? Aqui a gente sempre conta tudo.
tem importância, não. Boa sorte, Janete. Trio é sempre melhor que dupla. O grande Circo Royal apresenta a fabulosa dupla de trapezistas internacionais, Los Irmãos Aja! Madrugando? Ah, eu vou treinar um pouco antes deles acordarem. Cuidado com o exagero, hein? O que é exagero, Mário? Porque sozinha você nunca vai ser uma boa trapezista. Ah, mas eu quero estar bem quente quando eles acordarem. É, e quando eles estiverem bem quentes, você vai estar muito cansado. Senta aí, vamos conversar, que é muito melhor. Tá legal. Então me conta alguma coisa. Sabe que eu vou sair do circo? Não. Vou. Eu vou casar.
Você vai casar, Mário? Que legal! Com quem? Uma moça muito legal. A gente passar na cidade dela, a gente casa e eu fico por lá. E por que que ela não veio com você pro circo? Você fala isso porque você não conhece o pai dela. Ele disse pra casa ela viesse, ela deixaria de ser filha dele. Ai, que cara sacana. Não é um cara sacana, né? Ele é um cara muito legal. A gente vai morar com ele, vai tocar uma terra que ele tá dando pra gente. Sabe como é que é? Gente de circo nunca é muito bem vista. Mas o importante mesmo é casar, né, Mari? Vale qualquer sacrifício. Depende. Mas nesse caso vale. Tem uma carteira em cima. Pega aí, vou te mostrar uma foto dela. Essa aqui? É. Ah. Ah. É bonita, né? Uhum. Eu só não sei se eu vou me acostumar a ficar morando num lugar só. Eu vou sentir muita falta das viagens, dos amigos, da serragem. É melhor não olhar para baixo, hein, Janete? Aí. A menina leva jeito? Não. Que bicho mordeu ele, hein? Acho que foi o bicho novidadeiro. Dá pra entender. Janete, Margarido me disse que tá preparando você pro trapézio. Eu preciso saber como é que você tá com o circo, se você tem documentos, se você fugiu de casa, quantos anos você tem. Eu tenho 18 anos. Eu morava com uma tia minha. E quando eu fiquei de maior, eu saí da casa dela e meus documentos ficaram tudo lá. Mas assim que a gente passar numa cidade, eu escrevo pra ela pedindo. Então faz isso o mais rapidamente possível, viu, Janete? Tá legal. Thank you.
Circo Royal. Não percam, não percam. Nossa grandiosa matinê. Posso entrar? O que você quer aqui? Ah, você sabe o que é que eu quero. Quer ir embora? Quer? Tá nervosa? Ah, vai embora. Ah, quanto é que você quer, hein? Quanto eu quero pra quê? Ah, não dá uma de ingênua pra cima de mim, que eu sei que você não é. Eu conheço que você é mulher de circo. Nada! Eu não quero nada! Ah, vai dizer que bonitinha assim como você é, nunca deu por dinheiro. Ora, diz quanto é que eu pago, vai. Você tá me largando, porra! Me larga! Me larga! Me larga! Me larga, seu pobre! Seu milhoso, sua merda! Seu pobre! Questa meravigliosa noite degna ora di presentare un numero verdaderamente spettacolare. E il trapeggio volor lo firmano Sargent Vincenzi.
Não deixa o noivo te ver que dá azar. Você deve estar contente, né? É, eu tô emocionada, mas com um pouquinho de medo também. Ah, que bobagem. Você e o Mário vão se dar muito bem. Você tá tão bonita. Eu tinha vontade de seguir com o Mário, ir aprendendo as coisas, ser artista também. Mas já que eu não posso ir, eu fiquei contente do Mário ter topado ficar. Mas no fundo, eu tenho um pouquinho de inveja de você. De mim? É até pecado falar isso, mas eu queria ser que nem você.
instrumentos dos veículos e de todos os artistas. Ué, o que é que está acontecendo? Nada, é apenas uma batida de rotina. Ah. Janete, se esconde! Os guardas estão pedindo documento de todo mundo. Desce todo mundo com os documentos na mão. Aqui! Traz ela aqui. Você aqui? Você não. Senhor! Margarido! Foi esse cara que tentou me agarrar. O senhor sabe, ela está assim nervosa porque os documentos dela ficaram em São Paulo. Quem não deve, não teme. É, mas se o senhor quiser, nós mandamos buscar os documentos dela e trazemos aqui para o senhor. Eu prometo que a gente faz isso. Não, não precisa ter trabalho. Ô, menina, vem cá. Escuta uma coisa. Se escondendo ou não, você não vai de um estado para outro sem documento. Você vai ficar aqui essa noite e os outros passam. Eu vou falar com São Paulo. Se você não tiver problema, ficha limpa, tudo bem. Se não, azar seu. O senhor não pode fazer isso. Quem disse que eu não posso? É que ela não fez nada. Isso só vou saber amanhã cedo. A minha obrigação é zelar pela segurança da população. E depois de outra coisa, moça que anda atrás de circo não presta. Principalmente sem andar sem documento. Ô, seu puto! Cala essa boca, senhor. Senão você vai encarar também, rapaz. Agora todo mundo andando, vamos. Vocês estão atrapalhando o trânsito. A caravana tem que ir embora. Vamos, vamos, vamos. Janete, amanhã cedo eu venho te buscar, tá legal? Eu tô com medo. Posso entrar? O que você quer aqui? Você sabe o que eu quero. Thank you.
Veio visitar sua namoradinha? Vim visitar, não. Eu vim buscar. Ah, veio buscar. Bem, eu recebi todas as informações de São Paulo. Está tudo certo. Ela está aqui. Vem comigo. Eu tiro a roupa, viro o pé da ti.